E aí pessoal, sejam todos muito bem-vindos para a nossa aula de hoje. Tu que não é um inscrito do nosso canal, te inscreva e fique por dentro de todas as nossas aulas aqui, novidades sobre concurso público. Nos ajude a bater a meta de 10 mil inscritos, tá? Se tu não acompanha a gente ainda lá no Instagram, não perde tempo também. É por lá que nós colocamos questões, novidades... Né, lançamentos de aulas, materiais, então arroba cnconcursos, esse é o nosso Instagram, tu consegue acompanhar pelo link da descrição lá, os próximos editais, próximos materiais a ser lançado, certo? Vamos lá então, hoje a nossa aula é sobre o regime jurídico de General Câmara, certo? Vamos lá, questão número 1. Um com base no regime jurídico de General Câmara, são requisitos básicos para investidura em cargo público, exceto, qual a exceção aqui? Pessoal, é muito importante que vocês assistam toda a aula. Por quê? Vamos trazer aqui questões, o artigo a qual se refere a questão, explicações, artigos complementares, né? vamos tirar dúvidas, fazer comparações, para que vocês aprendam o conteúdo de fato. Certo? Então assim ó, é importante que assistam toda a aula. Alternativa A: ser brasileiro nato ou naturalizado ou estrangeiro na forma da lei. Correto. Cuidem disso aqui. Pode ser que a banca venha dizendo que é apenas brasileiro nato, ou apenas brasileiro naturalizado, ou nato e naturalizado, exceto os estrangeiros. Tem que ser os três. Idade mínima é 18 anos. Está correto. A banca pode vir dizendo que é 21 anos e não é. São 18 anos. 21 anos é idade para ser o que? Para ser prefeito e secretário do município. Para ser vereador e para ingressar no serviço público é 18 anos. Gozar dos direitos políticos. Está correto. Filiação partidária. Possuir filiação partidária está incorreto. Essa é a nossa alternativa incorreta, né? A nossa exceção está lá no artigo 7 onde fala dos requisitos ali no parágrafo 1 ser brasileiro nato ou naturalizado ou estrangeiro na forma da lei, idade mínima de 18 anos, estar quite com as obrigações militares e eleitorais, gozar dos direitos políticos, comprovar mediante atestado ali, ó, ter boa saúde física e mental para o exercício do cargo. Comprovar que não exerce outro cargo público, emprego ou função pública. Né? Com exceção daqueles cargos que podem ser acumulados, né? que estão previstos na Constituição Federal. Questão 2. São formas de provimento de cargo público, exceto. Isso é um assunto importante. Quando falamos de provimento e vacância, existe duas formas, provimento, né? É a forma no qual tu ingressa ali ou retorna ao serviço público. E a vacância é a forma no qual tu deixa o cargo que tu ocupa ou deixa de ser servidor público por algum motivo. Então, a alternativa, a nomeação é uma forma de provimento. Tu entrou no cargo. Né, a reversão e a reintegração também são formas de provimento. O que não é uma forma de provimento é a aposentadoria, porque é uma forma na qual tu deixa o cargo. Então, aqui vai a diferença para vocês né, de qual é a diferença ó. Uh, artigo 8 fala das formas de provimento. e o artigo 36 fala das formas de vacância. Nomeação seguida de posse e exercício. Nós vamos falar sobre isso também. Posse e exercício é um assunto muito importante, cai muito em concurso. A recondução e adaptação também são formas de provimento, mas percebam que elas também são formas de vacância. Ó. Reconduzir e readaptar. Reversão, reintegração. E aproveitamento. Todas as formas de provimento. E as formas de vacância, que, que é a exoneração. Tu saiu né, do serviço público. Demissão, tu sai do serviço público. A readaptação e a recondução. Né, tu troca ali. A readaptação é quando tu tem alguma coisa que limita a tua capacidade física ou mental de exercer aquele cargo. Tu vai ser readaptado em outro cargo. Então tu vai prover em outro cargo e deixar uma vacância no cargo que tu ocupava, por isso que ela é simultaneamente as duas coisas, tá? Tem a aposentadoria e o falecimento. Então, a banca vem misturando isso aqui para complicar vocês. Tomem muito cuidado. Pessoal, para quem não é aluno nosso ainda, do nosso material em PDF, nós estamos com super material com 60 questões de legislação municipal tanto para a Prefeitura como para a Câmara Municipal, para o processo seletivo. Né? Lei orgânica, regime jurídico, de acordo com o cargo de vocês. Então tem cargo que exige uma lei diferente, também tem outras leis, tá? Independente seja da prefeitura ou da Câmara. O valor promocional está de R$ 39,90 por R$ 22,90. O link está na descrição desse vídeo ou no primeiro comentário fixado. Questão 3. Posse é a aceitação. Então vamos falar de posse agora. Posse e exercício. Muito importante. A posse ela é a aceitação expressa das atribuições, deveres e responsabilidades inerentes ao cargo público. Certo? A posse dar-se-á no prazo de quantos dias contado da data da publicação do ato de nomeação? Podendo, a pedido, ser prorrogada por igual período. Então o que, que a gente vai alinhar aqui? Que a posse ela pode ser prorrogada por um período igual, né? E ela começa a contar a partir da nomeação. Que prazo é esse? Esse prazo ele é de 15 dias, tá? No município de General Câmara, ele é de 15 dias. Prestem atenção agora no que nós vamos fazer. O artigo 12 explica o que é posse e o parágrafo 1 define o prazo a posse ela é de até 15 dias, tá? Contados da publicação da nomeação. Então tu é nomeado aqui e tu tem 15 dias para tomar a posse. 15 dias. O que o artigo diz também que a pedido ele pode ser prorrogado por igual período, por quantos? Mais 15 dias. O prazo de posse de vocês é 15 dias, tá? Ele pode ser prorrogado a pedido, não é automático. Se o servidor nomeado quiser, pode ser. Primeiro vem a nomeação, depois a posse. Quando vocês vão lá e tomam posse de fato, daí vocês entram no artigo 13 tá? do exercício, que tem um prazo para começar a trabalhar de. 5 dias. Então o prazo de posse é 15 dias e o prazo de exercício é 5 dias. O prazo de posse pode ser prorrogado, o prazo de exercício não. E começa a contar a partir do interior. Posse conta da nomeação e o exercício conta a partir da data de posse. Tá? Espero que tenham entendido. Fiz assim para exemplificar bem. E já que estamos falando de nomeação pós-exercício, eu trouxe para vocês aqui também um artigo muito importante que é do estágio probatório, que é o que vocês terão após entrar em exercício, né? São os três anos ali previstos lá no artigo 17. Três anos de estágio probatório. E durante o estágio probatório, vocês terão algumas avaliações, tá? E terão que ser observados alguns quesitos. Que quesitos são esses? Todos esses. Eu fiz um mnemônico aqui para ficar tranquilo de vocês gravarem, tá? Pedra com dois R's: P de pontualidade, o E de eficiência, o D de disciplina, o R, primeiro, de responsabilidade, e o segundo, de relacionamento, e o A de assiduidade. Tá? Esses quesitos a banca pode cobrar de vocês. Ela vai colocar algum que não é, e vai pedir a exceção. Questão 4. Assegurada que adotar ou obtiver guarda judicial. Não estamos falando aqui de licença à maternidade, pelo amor de Deus! É adoção ou guarda para fins de. A adoção da criança será garantido o afastamento do trabalho por 120 dias para crianças com até quantos anos de vida. Nós temos três possibilidades aqui tá? 120 dias, pessoal, são para crianças com até um ano completo, certo? um ano, completo é 120 dias. Eu trouxe para vocês o artigo, o artigo é o 101 onde fala e, e preste atenção, não é licença maternidade, tá é adoção ou guarda. Até um ano completo, tu terá um afastamento aí de 120 dias. A partir de um ano, até quatro anos completos, o teu afastamento ele será de 60 dias e a partir de quatro anos até completar 8 anos de idade, o teu afastamento ele será de 30 dias. Isso caiu na prova da banca passada, eles cobram, eles misturam aqui e vão tentar pegar vocês. Mas vocês alunos aqui do concurseiro NATO não vão errar esse tipo de questão. Essa questão está no nosso material também, bem exemplificada, da forma que a banca gosta de cobrar em prova. Então, esses prazos são importantes de acordo com a idade da criança, tá? E temos outros prazos importantes, como aqui na questão 5 vamos tratar. A questão 5 diz: Sem qualquer prejuízo, poderá o servidor ausentar-se do serviço a partir da data do evento por motivo de casamento. Aqui nós temos um motivo. Tem vários motivos que tu pode te ausentar sem prejuízo. E Existem prazos diferentes. Casamento, pessoal, é até oito dias consecutivos. Tá? E nós traremos para vocês outros prazos aqui no artigo 104. O que, que o artigo 104 fala? Que tu poderá se ausentar do serviço por um dia a cada 12 meses tá? para doar sangue. E tu poderá te ausentar até 3 dias em cada mês, 3 dias por mês, limitada ao máximo de 12 dias no ano, para acompanhamento em consulta, exames médicos ou internações hospitalares de filho menor de 16. Então, se o teu filho menor de 16 tiver consulta, for internado, precisar fazer algum exame, tu pode te ausentar até três dias a cada mês, com o um limite máximo de 12 dias no ano. Também de dois dias, se comprovadamente necessário para listamento, recadastramento eleitoral. Vamos lá. Continuando no artigo 104, nós temos aqui no inciso 5 o prazo de cinco dias consecutivos a partir da data do evento por motivo de nascimento do filho para o pai. Então, estamos falando aqui de licença paternidade. No inciso 6, diz que é de oito dias consecutivos por motivo de casamento, que era. A nossa questão ali, e também por motivo de falecimento do cônjuge, do companheiro, pais, madrasta ou padrasto, filhos ou enteados, menor, sob guarda e irmãos. E no inciso 7, diz que é de dois dias consecutivos para. Uh, por motivo de falecimento de avô ou de avó, e falecimento de sogro e de sogra. Então prestem atenção: avô, avó, sogro e sogra é dois dias. E se o falecimento for de cônjuge, companheiro, pai, madraça, padrasto, filho ou enteado, menor sob a guarda ou irmãos, é de oito dias. Temos dois, duas situações de falecimento com dois prazos diferentes. Tomem cuidado com isso. Pessoal, muito obrigado pela aula de hoje. Se tu quiser estudar pelo material que mais coloca a questão em prova, tá no link aqui na descrição ou no comentário. Se inscreva no nosso canal aqui do YouTube, vamos bater 10 mil inscritos. Certo? Valeu, até a próxima.